Olha galera, mais um ano aí, ó, Galileu chegando em primeiro lugar. Ó, Galileu aí em primeiro lugar, Samaritano em segundo, galera. Terceiro aqui não dá pra diferenciar quem é não. Galileu faz a segunda vez, hein? Ele já tava com fogo, meu irmão. Ele já tava com fogo ali lá, meu. É, menino vai passar aqui, ver. Cadê o Pietro lá? Vigésima primeira regata dos navegantes. É o de Eduardo mesmo, esse outro que queimou os pau, macho. 21ª regata dos navegantes, estamos aqui ao vivo, né? Chegando aí as baterias dos médios. É na última cara. Galileu em primeiro lugar, vem chegando em primeiro lugar, Galileu. Em segundo lugar, o bote Samaritano. Em terceiro lugar, disputa aí do Samaritano. Não, terceiro, tá disputando aí o Horizonte. Quem é esse outro aí, menino? Vocês conhecem? É o Lírio do Vale. Lírio do Vale, né? Terceiro lugar disputando aí Lírio dos Vale e o Horizonte. Em primeiro lugar. É o Eduardo e o Horizonte. Vamos repetir aqui a parcial, pessoal. Aqui em primeiro, chegando aí já perto da baliza, já vem comemorando a embarcação Galileu. Já dá pra gente escutar os gritos daqui. Em segundo lugar, a embarcação Samaritano. E em terceiro lugar, disputando aqui palmo a palmo, a embarcação Micael e a embarcação Horizonte. E o Macário, infelizmente, quebrou o pau aqui, os pau, né? O Macário aqui. É, nessa bateria tivemos dois problemas com os botes. Tivemos problema com o bote do Macário e com o bote Edmar. Nas baterias dos grandes tivemos problema com o bote Dani Vera. E aí o Galileu chegando para comemorar mais um título, né? Tricampeão da regata dos navegantes, né? Botando mais uma estrela aí nos peitos, a equipe do Galileu, que tem aí seu mestre José, tem aí como proeiro Rerinho, Bazinha, Kaká pela primeira vez, substituindo Josiel, né? E temos o outro lá que é Ezequiel, né? Mais conhecido como Quinquim. Então parabéns aí a galera campeã, não tem mais como perder. Né, o Galileu chegando aí em primeiro lugar. Daqui a pouco vai soltar os fogos e no palco vai tocar o tema da vitória. E daqui a pouco estamos indo para para as parcial das baterias dos botes grandes, né? Que os botes grandes já trouxeram lá fora, né? Trouxeram lá fora, dá para vocês visualizar aí, ó. Já estão indo para a penúltima baliza. E aqui, na baliza de chegada, Galileu, campeão da 21ª regata dos navegantes. Torcedores aí do Galileu, pode comemorar, pode fazer a festa. Não perde mais o Galileu. Pode tocar o hino da vitória, que é mais uma do Galileu. Parabéns aí mais uma vez à equipe do Galileu, tendo como mestre aí José. E é isso aí. Samaritano chegando em segundo, né? Samaritano chegando em segundo. Em terceiro, a disputa aí entre o Horizonte e o Micael. Pode comemorar, galera. Mais um aí pro Galileu. Mais uma pro Galileu. Galileu aqui, a embarcação Galileu chegando em primeiro. É, Roger Ilson aqui já, a embarcação do Roger Ilson Samaritano, né? Que tem aí a sua tripulação liderada pelo mestre Roger Ilson. E aqui a festa do Galileu. O pessoal do Galileu fazendo a festa aqui. Mais uma regata do Galileu, né? E é isso aí, comemore mesmo, que foi bem disputada. O mestre José aí, a galera fazendo a festa. Vamos que vamos. Daqui a pouco a premiação lá no palco principal. E hoje a festa é grande. Aqui ao vivo, a embarcação aí Samaritano chegando, mais uma vez repetindo aí, embarcação Samaritano, que liderada pelo seu mestre Roger Hills, né?
tem aí como tripulante aí Vaguinho, Diido, que é mais os meninos do que correm, Lerinho, né? E aí parabéns também à equipe aí do Samaritano, que mais uma vez disputando a regata aí bem disputada. E aí vem a briga, pessoal. Em terceiro lugar tá chegando aí, né? Chegando aí em terceiro lugar também aí as embarcações aí Horizonte tá um pouco à frente, né? Um pouco à frente Horizonte. E Rogério já passou em segundo lugar, né? Confirmando segundo lugar. Então, de parabéns à equipe aí do embarcação Samaritano. E em terceiro lugar vem a embarcação Horizonte. Né? Horizonte aí passou à frente aí, tá liderando. Em quarto lugar a embarcação Micael, né? E é isso aí. Vamos ficando por aqui. Deixar o vídeo salvo, né?